Shane. Hey, tudo. Muito bate. Ele passou. Ligou foi quem? Foi Romário do Patrão? Não, o menino lá de escada tinha mandado aqui no grupo. Foi? Aí desde. Aí quando eu soube que ele tava lá, eu vim, porque esse contígio assim, pintura São Geraldo, é mais raro, né? É. Vai ter que aproveitar enquanto estou nativo ainda. Não, eu conheço também. Ele